Se a sua máquina está sujando a roupa, a solução está aqui. 400 ml de cloro, 400 ml de vinagre de álcool, ml de álcool, vinagre de álcool, 400 ml de álcool 92. Um copo de detergente, ligue a máquina, coloque para encher no volume de alto e deixe bater. No momento que você notar que a máquina está quase parando de bater, você desliga ela e deixe por 24 horas. Então, a partir daí, o processo continua. A máquina já bateu. Então agora o processo é esperar por 24 horas. Desliga, tira da tomada e deixa por 24 horas. Após 24 horas, a máquina com o material mais a água descansando em volume alto, liga-se a máquina para que ela comece a processar e então faremos a limpeza. Muito importante, quando ela estiver sendo no processo de enxágue, você tampa a boca umas 5 vezes, que é para a bomba dar pressão e tirar toda a sujeira que tem no tubo, conforme estou fazendo aqui. E esse procedimento vale como limpeza de qualquer máquina de lavar. Não só Brastemp, mas indistintamente qualquer uma. Após isso aí, após esse procedimento, deixar ela concluir o ciclo de enxaguar, que você está trabalhando com ela no nível alto. Assim você vai ter muita eficiência na limpeza. Feito isso, só deixar ela encher de novo, ela vai enxaguar e está pronto o ciclo.